Olá, meu nome é Danilo, eu sou designer e eu acabei conhecendo o tingimento natural muito sem querer. Eu sempre me interessei bastante por costura e também sempre fui muito ligado a questões de sustentabilidade e meio ambiente. Foi através de um anúncio no Instagram que eu conheci a Pano da Terra, fiz o workshop gratuito com a Vanessa e a partir daí novos horizontes se abriram para mim. Eu vi que eu poderia unir dois assuntos que eu valorizo tanto, que são a sustentabilidade e a moda, numa coisa só. A partir do que eu aprendi no curso com a Vanessa, eu consegui começar a entender melhor as questões envolvidas por trás da indústria têxtil, da produção de matéria-prima, e a partir daí começar a vislumbrar um futuro em que talvez eu possa me inserir nesse mercado. No que diz respeito à produção, à distribuição desses materiais para fortalecer ainda mais essa cadeia de tingimento natural que é tão necessária, ainda mais nos dias de hoje, para a gente conseguir se ver um pouco mais livres dessa indústria da moda que tanto polui e tanto degrade o nosso meio ambiente.